está o nosso resultado. Gente, eu não arrasei muito. Cara, eu acho que eu arrasei muito porque ficou perfeita. Tipo assim, de longe, se você for de longe, parece real. Agora, se você chegar de perto, aí já não sei se eu falo a mesma coisa. Amigas, hoje a gente vai simplesmente tentar, né, fazer uma geladeirinha de mini brands, gente, que tá muito hypada. Vocês não estão entendendo. Pra vocês que estão desatualizados, eu vou dar um breve resumo. É basicamente uma LOL Surprise 2.0. Lembram dela? Só que é coisas de geladeira. Então vocês abrem as bolinhas, em vez de vir LOL, boneca, vai vir comidinha, bebida, enfim, tudo que vem dentro de uma geladeira. E, gente, eu sempre, desde pequena, tipo assim, desde que eu tinha 5 anos de idade, eu era apaixonada em fazer coisas de papelão. Gente, isso daqui eu fiz nos auges dos meus 10 anos, 11. Gente, eu era simplesmente apaixonada. Hoje em dia eu já não faço tanto mais. Às vezes quando eu tô com vontade, gente, confesso que no meu tempo livre eu faço sim. Mas, gente, olha que gracinha. Pra quem não entendeu o que é uma sorveteria. E eu já fiz várias outras coisas, gente. Eu peguei até também um jogo que eu tinha feito, só que ele tá todo estragado. Enfim, então vocês veem que eu já tenho, tipo assim, um histórico, assim, legal de fazer coisas de papelão. Tem um papelão aqui em casa hoje? Não, mas a gente vai dar um jeito e vai fazer essa geladeirinha sem papelão mesmo. Enfim, amigas, tô muito ansiosa pra esse vídeo, mas antes não esqueça de deixar like, se inscrever no canal e ativar o sininho. E, gente, tô aqui relembrando minha infância, entendeu? Isso daqui vai ser um diário da minha vida. E é isso, espero que vocês gostem mesmo. Gente, eu vou pegar aqui, sabe o que? Adivinha o que? Capa de caderno. Isso mesmo, gente. Capa de caderno vai ser a base da nossa geladeirinha. Olha pra vocês verem, gente, vem a imagem. Talvez eu deixei na tela também, mas vou mostrar aqui do mesmo jeito. O que eu vou fazer? Eu vou pegar as capas, tipo assim, à frente e verso. E, gente, adivinhem também, eu não tenho cola quente. Mas nada que uma fita crepe não resolva. Ah, Mafê, você tem tinta também? Nada que isso não resolva. Gente, eu não tenho nada pra fazer, mas eu vou fazer do mesmo jeito. Ah, e já vê aí até o final, porque isso vai dar certo. Se eu tô postando esse vídeo, gente, é porque vai dar certo. Ficando ruim ou bom, vai dar certo. Gente, aqui, eu coloquei o microfone aqui pra ver se vocês conseguem ouvir um pouco melhor, porque vocês não estão entendendo o barulho que... Calma, vamos tirar a capa aqui. Meu Deus, calma, gente, que vai dar certo. Gente, essa capa não sai por nada. Que é isso? Aí, gente, foi. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou dividir ela aqui mais ou menos. Vou pegar uma régua. Calma aí que eu vou pegar uma régua. Tentar ter a noção, assim, de que tamanho que deve ser. Mas deve ser tipo um tamanho disso? É, eu creio que deve ser, né, gente? Tipo assim, a finura deve ser um pouquinho menor. Deve ser tipo o tamanho desse daqui. Talvez, né? E, gente, essa semana eu tava muito corrida, mas graças a Deus hoje é sábado, então hoje eu tô com um tempinho. E aí eu, gente, tava vendo muito vídeo e falei, vamos ter a nossa própria geladeira? E outra coisa, essa geladeira, gente, como ela tá no hype, ela tá muito cara. Assim, eu acho que aqui no Brasil, porque eu acho que lá fora tá um pouco mais barata. Aqui no Brasil, se eu não me engano, tá R$400 uma geladeirinha. Eu não tenho certeza se é isso, gente, mas realmente eu acho meio caro. Eu não sei se vocês acham, mas eu acho bem caro até. Ó, gente, veem aí se vocês acham que tá bom. Tipo assim, eu acho que essa finura aqui tá boa, né? Porque tem que pensar que é uma mini geladeira. É isso, né, gente? É uma mini, então acho que esse tamanho tá bom. Aí, uma observação, gente. Eu tenho que terminar isso daqui antes de ficar à noite. Porque senão, gente, a luz já não tá tão boa. Tipo assim, agora são... Deixa eu ver. Ah, são 4h15 ainda. Na minha cabeça já era 6 horas da tarde. Gente, temos tempo ainda. Amores, agora eu vou cortar essas partes aqui. Eu não sei se... Não, tá dando pra ver, né, gente? Não é possível. Aqui, ó, essas divisões. Essas duas aqui vai ser a parte de frente e a parte de trás. E aqui vai ser os lados, né? E aí, pra quem tá se perguntando aí do tamanho, porque vai que você também queira fazer, né? Ó, deixa eu ver. Ó, o tamanho assim, sabe, de largura até agora, tá dando 7,766. Mas eu vou fazer depois os tamanhos certinho. E se vocês quiserem depois, eu também posso fazer um tutorial, se vocês gostarem, né? Vai que cortei aqui as nossas peças, olha. Aí aqui, calma que eu já até me perdi dos tamanhos. Aí vocês viram que é aqui, ó, 2 iguais, entendeu? Aí o próximo passo vai ser qual? Ó, gente, agora sem muita medição mesmo, nem sei se eu tô falando certo, eu vou cortar tipo aqui, pra ficar um tamanho assim médio bom. Bom, amores, então eu cortei aqui, olha, eu acho que, né, ficou bom. Aí agora, gente, eu vou colar elas com a nossa fita crepe, que vai ser assim, ó, gente. Eu vou colar primeiro só essas 3 partes. Essa daqui vai ser uma portinha, então eu vou colar essa com essa, e aí vai ficar assim, entendeu?
Agora eu vou tentar achar as medidas disso daqui, ó, tá vendo? Dessa parte aqui e dessa outra parte aqui, pra ir tá sim colocando esse daqui pra ficar assim, então, entendeu? Fiz as medidas aqui, ó, aí foi essa. E eu não sei se vocês entenderam, mas tá, vou tentar explicar aqui melhor. Pensa que aqui é uma parede e aqui é outra. Aí aqui é o teto e o chão, entendeu? Aí agora eu tô fazendo o teto e o chão. Pegou a visão? Aí tá, agora eu vou colar essas partes aqui, ó. Essa aqui no topo, tá vendo? E essa daqui na parte de baixo. Ah, mas eu acho que seria interessante eu tentar pintar. Como, igual eu disse pra vocês, como eu não tenho tinta, eu vou pegar essa folha branca aqui, gente. Não é totalmente branca, tem uns desenhos aqui da minha irmã. Mas eu vou pegar, ó, uma delas que seja limpa, ó. Tipo essa daqui, tá vendo? E aí eu vou colar na parte de dentro, porque a parte de dentro é branca e a parte de fora é um azul verde água, né? Tenho cola também? Acho que não, gente. Meu Deus, eu tô muito ferrada. Cara, eu não tenho nada. Ah, Mafê, por que sua fita crepe acabou? Gente, eu não tinha cola. Tive que fazer isso tudo aqui, ó, com fita crepe, entendeu? Ah, pra colar. Aqui embaixo, tudo com fita crepe. Ah, aqui. Fita crepe, fita crepe, fita crepe. Gente, usei fita crepe aqui em tudo, mas eu acho que ficou legal assim, ó. Se você fechar, aí eu fiz a parte de cima já. Aí eu vou colar, calma aí. Aí eu vou colar assim, entendeu? Aí vai ficar legal, gente. Eu já tô vendo aqui minha geladeirinha toda pronta, toda cheia de comidinha. Ai, gente, que nostalgia da minha infância. Gente, minha infância foi boa, viu? Eu falando como se eu tivesse 30 anos de idade. Tudo bem. Gente, fala a verdade, se não tá a coisa mais lindinha desse mundo, gente, tô amando. Tô amando a experiência, entendeu? E, eu esqueci de fazer na frente também. Gente, agora vamos ter que encapar a frente, encapar tudo isso daqui. Ó, a parte de trás toda, gente, tá toda negociada com fita crepe. Aí, ó, gente, eu peguei aqui algumas imagens pra pegar de inspiração. Eu vi que é um tom de azul. Calma aí que eu vou dar um zoom aqui pra vocês conseguirem ver. É um tom de azul, tá vendo? Não sei se o YouTube vai tirar a cor, tipo assim, vai ficar mais verde ou mais azul. Eu tô vendo que é um bem azul. E eu descobri que eu tenho tinta azul. Só que é, tipo, desse tamanho aqui, tá vendo? E aí eu acho que não vai dar, vai ter que ser com canetinha de Bobbie Goods mesmo. Mas tá tudo bem, gente, por mim tá tudo bem. E aí eu tô vendo como é que vai ser esses compartimentos que eu vou fazer, que vão ser tipo gavetinhas, sabe? E aí eu tô vendo se eu tenho algum acrílico pra fazer, porque ia ficar muito legal se fosse de acrílico, gente. E aí também, o que mais? Já são, deixa eu ver que horas. Já são quase 5 horas, gente. Tô aqui, ó, 50 minutos fazendo esse trem. Mas tudo bem, gente, porque eu tô adorando a experiência, entendeu? Tô adorando. Gente, tô pensando aqui agora, pra portinha abrir e fechar, eu teria que fazer um trem que ficasse tipo assim, tum, tum, entendeu? Tum. E aí eu pensei numa ideia muito legal. Eu tenho um palito de dente aqui em casa, aí eu faria tipo assim, com papel mesmo, rolinhos. Gente, vai ficar muito legal. Eu vou fazer aqui e aí vocês vão entender na prática. Gente, eu não sei se vocês entenderam como que vai ser a pegada, mas ó, vocês viram que eu fiz 2 rolinhos aqui, ó. Fiz 2 rolinhos aqui, né? Aí eu vou colar eles aqui e vou colar eles também na portinha. Que aí, gente, vai ter um mecanismo que vai abrir e fechar. Onde que eu aprendi isso? Não lembro. Tá, se der errado, gente, aí vocês me desculpem, mas eu tô fazendo aqui um tutorial sem nem saber se eu tô certa. Calma, que vai dar certo. Calma, que vai dar certo. Gente, deu errado, entendeu? Minha ideia deu errado. Não confie no tutorial que eu passei. Gente, não funcionou. E aí, no meio que eu tava fazendo também, eu lembrei que tinha a geladeira dividida do freezer, né? Aí eu fui lá e cortei. Aí agora temos a geladeira e temos o freezer. Eu já tô mega cansada, mas tá, né? Aí eu fiz esse compartimento. Se você olhar assim de dentro, tá aceitável. Mas agora, se você ir de fora, meu amor, ainda não tá nada. A gente vai terminar isso hoje, sim. Então tá, aí eu vou fazer os ajustes e eu volto com vocês quando eu já tiver colado o trem branco na parede da geladeira. Gente, sinceramente, por que tá tudo dando errado? Eu fui pegar a tinta verde, não tem um resquício de tinta, só tem casca. Eu fui pegar a tinta azul, cadê? Nem tô achando. Fui pegar a tinta azul, não tem nada, gente. Se eu encostar aqui, ó, meu dedo sai limpo porque não tem nada. Tá. Aí, tipo assim, as cores que tem é amarelo, que tem isso daqui quase nada. Vermelho, que também não tem nada, gente. Não tem nada aqui no vermelho, ó. Eu encosto aqui, ó. Preto também não tem, gente.
que é isso? Meus amores, depois de muito tempo eu finalizei. Vamos ver quantas horas são agora, só pra vocês terem uma noção. São 5h32, eu vou mostrar aqui pra vocês. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas são 5h32 e eu comecei, era menos de 4h30, ou seja, 1h e pouquinho, né, gente? Ah, foi um tempo bom, né? E ficou assim, gente. Deixa eu explicar pra vocês uma coisa. A minha fita está no finalzinho. Se tiver, tipo, 3 camadas é muito. E aí, gente, os lados a gente não mostra, entendeu? Finge que tá feito. Agora, a frente, eu arrasei, cara. Eu amei muito. Olha isso, gente. Tipo assim, se você ver de longe, você acha que é uma real. Não acha? Tipo, de longe dá pra enganar. Perto. Aí você fala, não, de papelão. Mas, se você chegar bem longe, eu acho que dá pra enganar. E aí, gente, vocês abrindo aqui, eita, aqui temos o freezer, que eu também não fiz camadas por esse motivo, entendeu? Porque a minha fita está no finalzinho, eu não tenho cola, não tenho tinta, não tenho nada. Gente, mas eu acho que eu fiz muita coisa pra quem não tinha quase nada. E aqui, gente, eu tenho que tomar cuidado, porque adivinha como que eu colei isso daqui, gente? Adivinha como? Com esmalte. Sim, gente, com esmalte. E aí aqui, ó, está a parte de dentro, que eu também vou fazer camadas. Se vocês gostarem desse vídeo, comenta aqui se vocês querem que eu traga a parte 2. Que aí eu compro tudo, gente. Compro cola, compro tubo de cola quente, porque eu tenho um negócio de cola quente aqui. Compro mais coisas pra tentar melhorar essa geladeira e aí sim ela ficar original. Mas enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado, gente. Foi incrível relembrar a minha infância aqui com vocês. Ah, foi cansativo? Foi, não posso negar. Mas foi super legal a experiência. Tipo assim, eu desconectei um pouco do celular porque eu fiquei 1 hora, tipo, às 1 hora foi tudo aqui, entendeu? É isso, gente, tá? Eu tô muito feliz. Mas enfim, foi isso. Já me acompanhe pra mais vídeos, tá? Porque eu vou trazer, ó, bastante vlogs. Vou tentar trazer mais vlogs aqui com mais frequência. Arrume comigo, se vocês quiserem, eu também trago arrume comigo aqui, entendeu? Mas enfim, é isso. Beijos! Ah, gente, eu vou deixar aqui registrada a bagunça que fez fazer essa geladeira. Olha isso. Ficou tudo jogado aqui. Mas calma, né, gente, que eu vou arrumar. Mas, gente, olha a bagunça que isso fez.